O Vasco é 100% de aproveitamento no Campeonato Brasileiro. Jogou três partidas, ganhou as três, ao lado do Inter e do Atlético Mineiro, também é líder com 9 pontos. Agora, interessante, Baldasso. Esse Vasco enfrenta o Grêmio reserva, no Rio. E esse Atlético Mineiro vem jogar contra o Internacional aqui. Olha o tamanho dos jogos que a gente tem para observar nesse domingo, nesse final de semana, hein? Benfica, vou dar uma daquelas declarações para o pessoal gravar depois e usar contra mim por muito tempo. O Vasco não é candidato ao título brasileiro, Benfica. O Atlético Mineiro é. O Vasco não é. O Vasco está largando muito bem, possivelmente vai fazer uma boa campanha, porque tem um time razoável, mas o Vasco é de uma campanha, quem sabe, para brigar para uma vaga Libertadores da América. Não é o caso do Atlético Mineiro, não é o caso do Inter, não é o caso do Grêmio, não é o caso do Flamengo, não é o caso do Palmeiras, mas é por aí, cara. Eu acho que neste ano, Benfica, há um distanciamento importante. Pensando em fôlego para um campeonato inteiro, há um distanciamento importante desses cinco que eu citei do restante. Eu acho que esses cinco vão com sobra serem os cinco primeiros do Campeonato Brasileiro: Flamengo, Palmeiras, Inter, Grêmio e Atlético Mineiro. Eu acho que eles estão bem à frente do restante da realidade. Então, eu não me preocupo com a largada boa do Vasco. Eu me preocupo com o jogo que o Inter tem amanhã. Amanhã é jogo contra um adversário direto na briga pelo título, que é o Atlético Mineiro, do louco do Sampaoli. Os times treinados pelo Sampaoli é uma garantia de emoção. Ele vai fazer uma grande partida num dia, ter uma grande vitória, e no outro dia vai fazer só porcaria e vai perder o jogo. Assim são os times do Sampaoli. Eu espero que seja a segunda opção amanhã contra o Inter. O jogo contra o Botafogo, Silvio, a primeira derrota do Galo, né? Foram três vitórias e agora na quarta rodada uma derrota. Foi um jogo de desgaste, assim. A gente viu o Galo um pouco cansado. O Galo tava cansado. Porque foi um jogo de muita intensidade. Teve aquela virada contra o Corinthians, né? Teve um jogo contra o Ceará também, que o Atlético ficou martelando até o fim e conseguiu fazer o 2-0, já a partir dos 30 do segundo tempo. E assim, o Botafogo numa postura totalmente defensiva, conseguiu o gol no primeiro tempo. Isso fechou todo, né? Botou 9 jogadores na frente da área, deixou só o centroavante mais à frente. Mas o Atlético não jogou legal, não. Não conseguiu criar, não conseguiu espaço. O Botafogo marcou bem também. Teve alguma coisa de desgaste, né? O estilo de jogo que o Sampaoli cobra dos jogadores e as duas partidas anteriores, né, que exigiram muito do time. Porque sabe, né, o time faz 1-2 a 0 ali no primeiro tempo, até os 10 do segundo começa a administrar o jogo, começa a se poupar também. E aí, no contra o Botafogo não deu, assim. O Botafogo não fez uma partida excepcional, mas marcou muito bem e venceu o Atlético. Agora vamos ver o que ele vai fazer amanhã aqui, porque são duas escolas parecidas, né? São dois treinadores de intensidade, de marcar no campo de ataque, né? De marcar em cima. Promete ser um jogo bem intenso amanhã, de bastante espaço. O Benfica, eu estava pensando aqui, o Alexandre Pato, ele pode ser anunciado amanhã antes do jogo, né? No Beira-Rio. Ou pelo Inter ou pelo Atlético Mineiro. Qualquer um dos dois pode anunciar ele amanhã. Pode, antes ou depois do jogo. Claro. Tu tá com medo, né, cara? Eu tô cagado. Porque ontem era uma festa esse baldaço, Kleber, vibrando com o Alexandre Pato. A partir da noite de ontem, até coloquei no grupo uma brincadeirinha ali, ele já começou. Ai, meu Deus do céu. Fraldinha cheia. Fraldinha, E será que aí, vem ou não? Silvio? E aí o Inter anunciou o Pato e o Baldassi. Eu disse! Eu disse! Eu sabia que ele é colorado! Não sei o quê. Eu nunca deixei de acreditar, como diria Eu Milton pedi. Ranolin. Eu sempre eu pedi que acreditasse, eu nunca deixei de acreditar. O Baldassi já tá se vacinando, hein? O Baldassi tá se vacinando já. Já vou avisar aqui, hein? Ah, que Silvio, quem corre corda é rato, tá se vacinando já. A Fala, respeito Kleber. do que o Júnior estava falando sobre o Atlético Mineiro, né? Eu acompanhei o jogo do Atlético contra o Flamengo, acompanhei mais precisamente o jogo contra o Corinthians, que foi uma excelente reação. Um jogo com o Ceará, onde o Ceará jogou muito bem, o Atlético o tempo todo correu perigo, tanto que o gol da vitória ele ia num contra-ataque, quando o Ceará perde um gol quase em cima da linha, já no finalzinho ali, o gol que deu a tranquilidade. E acompanhei o segundo tempo do jogo contra o Botafogo. E em todos, o Atlético Mineiro ele apresenta o mesmo defeito do Internacional: defesa exposta, falta de cobertura. A gente viu contra o Atlético Goianiense a facilidade com que o Atlético penetrou na defesa do Inter, principalmente no primeiro tempo, e duas, três vezes teve a chance de
abrir o marcador. O Atlético sofre do mesmo mal, é uma defesa mal guarnecida, mal posicionada, até pela característica dos dois treinadores de jogar para cima. Então, quem conseguir, de repente, explorar essa falha aí do sistema pode se dar bem. O Atlético tem como seu principal jogador, nesse momento, o lateral esquerdo, o Guilherme Arana. Ele é um armador lateral, né? Tipo assim, o que o Wendel, aquele que jogava no Grêmio, faz no Bayer Leverkusen, o Marcelo o faz Jorge, no Real Madrid. Né? O Clebinho, o São Paulo usou o Jorge ano passado, assim, no Santos. Isso. É um lateral esquerdo que joga mais avançado pelo lado esquerdo. E o Atlético Mineiro tem alguma badalação em cima do Keno, que pode ser o grande reforço, mas tem um jogador que vai fazer falta no meio-campo do Atlético, que é o Natan, que começou muito bem o Campeonato Brasileiro, foi bem no jogo contra o Flamengo, foi bem contra o Corinthians e está lesionado, não vem a Porto Alegre. Então tem alguns percalços esse Atlético Mineiro e até interessante essa sequência de jogo, porque vem de uma virada contra o Corinthians, né, com 16 minutos avassaladores no segundo tempo, vem num jogo muito equilibrado com o Ceará e vem num jogo onde levou 2-0 do Botafogo e correu até o finalzinho, né? O gol de desconto foi já aos 50-51. Então é um time que vem com algum desgaste também. Para essa sequência de campeonato brasileiro aí, com jogo toda hora, também é outra questão que tem que ser analisada. E por isso o banco de reservas vai fazer muita diferença, né? Se souber usar o banco, tanto o Coudet como o Sampaoli podem tirar vantagem. Kleber, qual deve ser a dupla de ataque do Inter? Eu botaria o Galhardo e o Yuri Alberto. Tu também, Baldassio? Botaria, mas não sei se ele vai fazer isso. Porque ele está, nos jogos anteriores, ele subutilizou o Yuri Alberto no momento em que eu achava que ele tinha grande chance de ser utilizado. Não sei se o Coudet considera que o guri não está pronto fisicamente. Não sei, o certo seria isso. Porque se tu bota o Pégolo, tu tem que mexer em duas partes. Tu tem que tirar o Galhardo para botar o Pégolo pela direita... E tu tem que botar o Galhardo para a área. Se tu coloca o Yuri, tu só deixa o Galhardo no lugar dele e coloca o Yuri na área. Então, para mim, tinha que ser Galhardo e Yuri. Eu acho que ele vai colocar o Yuri, até porque o Potker não tem condição. É, mas ou ele bota o Pégolo e coloca o Galhardo na área. Se o Potker não tivesse sido expulso, era ele. Não, o Potker que não me apareça pintado na minha frente. Eu não quero ver o Potker nem pintado de ouro na minha frente. Por que eu falei há alguns dias aqui sobre a possibilidade de mudança no movimento ofensivo do Internacional sem um centroavante específico, um centroavante de área? Que, aliás, nem é o Pato. O Pato não é exatamente um centroavante. Aparece muito lá, mas não é esse centroavante de área estilo Guerreiro, por exemplo. Por que eu falei? Porque daqui a pouco ele pode pensar nessa possibilidade do Pégolo com o Galhardo. E aí isso muda muito o movimento de ataque, né? Posso usar a frase de um mestre que diz que o Coudet é preso a hierarquias? Refém de hierarquias? Sim. Vocês vão pensar na possibilidade do Marcos Guilherme jogar no ataque? Não pode. Duvido. Eu não duvido. Daqui a pouco coloca um jogador corredor lá na frente junto com o Galhardo, por exemplo. Eu não concordaria, tá? Claro, primeiro... Não, mas uma questão, a questão não é essa, não é nem de concordar, nem, não é de opinião, é de será que ele não pode fazer não, isso? Pode sim, mas eu acharia um absurdo, primeiro porque eu acho que é uma invenção, e segundo porque o Marcos Guilherme está pessimamente mal tecnicamente desde que o time voltou da pandemia, mal em todos os jogos, então acho que seria uma injustiça com os meninos botar o Marcos Guilherme amanhã.